E aí pessoal, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou te mostrar um truque bem bacana para você estar utilizando no seu WhatsApp. Você que mandou uma mensagem aí e você quer apagar, só que perdeu o tempo. Já passou o tempo, que o WhatsApp tem um limite, né? Se não me engano é 1h30, tá? Aí você consegue apagar aquela mensagem para todos, tá? Se você passar do tempo aí você não consegue. Eu vou te mostrar um truquezinho bem simples para você estar utilizando no WhatsApp, que você vai conseguir apagar a mensagem mesmo depois de 2 horas, 3 horas, tá? Você consegue apagar essa mensagem aí para todos, beleza? Se essa dica já te interessou aí, eu peço a você para deixar aquele like para estar fortalecendo o canal. Se não é inscrito, já se inscreve aí embaixo. Não esquece de ativar o sino para não perder nenhum vídeo, nenhuma novidade assim como essa aqui nesse canal. Então vamos lá pessoal, vou abrir aqui o WhatsApp, aqui uma conversa, aqui eu já fiz vários testes aqui para estar mostrando para você. Eu mandei essa mensagem aqui ó, 2 horas e 55 minutos, já agora de tarde já, e já passou o tempo dela apagar para todos. Vou clicar aqui e só tem essa opção aqui ó, beleza? Vou mandar outra mensagem para estar mostrando para vocês, vou botar aqui teste. Essa aqui eu já mandei agora. Eu clico aqui, ó, e ela tem a opção apagar para mim, cancelar e apagar para todos, tá? É já essa outra aqui não tem. O que a gente vai fazer? É um truquezinho bem simples, tá? O que você vai fazer primeiro? Você vai clicar aqui em cima, você vai desativar o Wi-Fi e colocar o seu celular no modo avião. Depois que você fez isso, você vai em configurações aqui no seu aparelho, vai procurar pela opção de data e hora, tá? O meu tá aqui, no meu caso, é um Xiaomi. Ele tá aqui, ó, configurações adicionais. Vamos aqui, data e hora. Você vai desabilitar o horário automático. Desabilitou essa função aí. Você vai pegar esse horário aqui, ó, e você vai colocar mais ou menos uns 10 minutos depois que você enviou a mensagem. No caso lá, eu enviei a mensagem, vou voltar aqui. Eu enviei a mensagem, era 12h55. Então vamos colocar 3 horas aqui. Vou colocar aqui, ó. Botar 3 horas da tarde, 10 minutos depois, né? Deixa eu diminuir aqui. Clicou em OK. O que você vai fazer? Você vai fechar o WhatsApp, né? Tem esse botãozinho aqui do lado aqui, ó. E você vai fechar o WhatsApp, beleza? E agora a gente vai entrar lá no WhatsApp novamente. Vamos lá na mensagem. Eu quero apagar, que é essa aqui, ó. Eu clico nela, seguro, clico lá para apagar e já apareceu a opção aqui, ó, apagar para todos. Agora sim, eu consigo apagar essa mensagem mesmo depois de várias horas. Eu consigo apagar ela para todos. Apaguei aí, tá? Agora, quando eu conectar na internet, voltar à internet aqui, ele vai enviar essa mensagem como se tivesse apagado. Realmente, ela apagou. Vou voltar aqui, ó. Vou habilitar o Wi-Fi, tirar do modo avião. Ele vai conectar aqui. Já conectou, vamos lá abrir o WhatsApp. E pronto, a mensagem foi apagada com sucesso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like para fortalecer o canal. Se não é inscrito, já se inscreve embaixo. Não esquece de ativar o sino para não perder nenhum vídeo assim como esse. Valeu e até o próximo vídeo.